Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes: Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash e o Capitão Dallas estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. A Sebastopol é um depósito de suprimentos da região. É uma instalação portuária administrada... Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Talvez sua busca possa chegar ao fim.
Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição para ela. Não a vi. Vou ver como ela está. Taylor, bom dia. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvida se ainda é dia. Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland e o Tani tenham mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah, você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Funcionários para a ponte, se aproximando da estação de Sebastopol. Parece que chegou a hora.
Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torrens até que está bem para um velho classe M, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora. Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom, vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG carregado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informativos deles? Veja a aproximação nos monitores. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Dock está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760. Chamando o controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com três passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para a bordo. Câmbio. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torrens. Pode repetir? Escuta, mas tem distância dessa ajuda. Torrens, temos uma situação que estamos tentando controlar. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torrens em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Ah.
Preparem-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se fizer o que eu mandar. Despressurizando. Droga. Tô odiando isso. Me acompanhe, Taylor. Você também, Samus. Afirmativo.
Thank you.
alguma coisa funciona aqui? Harris, Turner, venham aqui agora. Temos um rastro em algum lugar da engenharia. Fechem o terminal, desliguem a energia e não se esqueçam dos relatórios. Façam com cuidado. Vamos precisar da nossa papelada para nos blindarmos quando isso acabar. Waits desligando.
Julia Jones, atualização do dia. Depois de inúmeras demandas, o delegado federal Waits convocou uma assembleia pública para lidar com os rumores que circulam em Sevastopol. Porém, em vez de dar respostas, Waits continuou sendo evasivo. E após alguns minutos, ele e sua equipe foram atacados por projéteis lançados pela multidão furiosa. Houve um disparo, depois pânico. E agora Waits e o que restou da sua equipe estão nos expulsando do terminal. Parece que estamos por conta própria.